eles estão fazendo atividade de pai e filho na oficina hoje. Diz ele que vai trocar o rolamento do carro dele hoje. Vai conseguir? Verdade? Pô. Tá bom. Anteriormente nós falamos que quando você faz um serviço na roda, você deve fazer o mesmo do outro lado. Mas existem exceções, e essa é uma delas. Peça aqui dificilmente eles param de funcionar por um desgaste, e sim por algum problema na vedação do rolamento, que vaza o óleo para fora, ele começa a fricção na parte interna dele e danifica as pistas e começa a fazer o barulho. Meu auxiliar, o cara sofrimento do meu auxiliar. Vamos levar o óleo aqui, ó. Retentor, estoura o retentor para algum lugarzinho e vaza um pouquinho e daí já começa a cantar o rolamento. Esse é o parafuso que segura a pinça do freio. Quando a gente não passa cola nele, ele corre o risco de afrouxar. Então sempre a gente passa cola nele. Alguém saiu para testar com o carro já? O que foi mais difícil fazer? Tirar os parafusos. Perdeu pro... Meus amigos, a gente esqueceu de mostrar uma coisa no vídeo. Aquele rolamento ali, ele tava com uma folga já, né? Ele é um ritmo que ele segue, né? Ele primeiro começa com barulho, depois passa com a folga e depois fatalmente ele começa a travar. Em casos mais extremos, não acontece isso no eixo da frente, claro que tem muitas coisas segurando ele, né? Mas no caso do eixo traseiro, como é só a porta e o rolamento, acontece ele sair para fora da roda, ele arranca a roda com tudo para fora. Então é isso, meus amigos. Cuide dos rolamentos a partir de hoje e até o próximo vídeo.